Bem-vindo, Gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 5 de maio de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Olá, Gêmeos! Hoje é um dia especial para lembrar a importância de viver de forma autêntica e conectar-se com a sua essência mais profunda. O universo está revelando uma tapeçaria de novas oportunidades e experiências que podem transformar sua vida. Esta jornada convida você a deixar para trás velhos costumes e padrões que não lhe servem mais e abraçar com o coração aberto o que está surgindo. Neste momento, é crucial que você fique atento aos seus pensamentos e emoções. Lembre-se, Gêmeos, que seu poder está no presente, nem no passado que já passou, nem num futuro incerto. Pratique meditação ou passe alguns minutos escrevendo automaticamente para limpar sua mente e fortalecer sua conexão espiritual. Essas práticas o ajudarão a reduzir o ruído mental e a dissipar a ansiedade que pode surgir ao enfrentar o desconhecido. Além disso, o dia de hoje apresenta uma excelente oportunidade para revisar suas responsabilidades empáticas. Assim como você cuida dos outros, é fundamental que você também cuide de si mesmo. Monitore sua energia e certifique-se de nutrir seu corpo, mente e espírito. Se você notar cansaço depois de comer, considere quais mudanças você poderia fazer em sua dieta para se sentir mais vitalizado. Finalmente, este é um momento para reconhecer e aceitar sua singularidade. Em um mundo onde é fácil seguir o fluxo, ser fiel a si mesmo é um ato de coragem. Não tenha medo de se destacar na multidão. Ao se conectar com seus guias e anjos, você perceberá que não está sozinho nesta jornada. Eles estão aqui para apoiá-lo e orientá-lo, oferecendo-lhe amor e companheirismo em cada passo do caminho. Gêmeos, confie que você está exatamente onde precisa estar. Abra sua mente para todas as possibilidades e permita-se explorar o novo com curiosidade e entusiasmo. Lembre-se de que cada situação que surge tem algo valioso para lhe ensinar. Mantenha seu coração e mente abertos e prepare-se para receber as bênçãos que estão por vir. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Carta do dia: o Cavaleiro de Ouros. O Cavaleiro de Ouros apareceu na sua leitura como a principal carta do dia, Gêmeos. Esta carta simboliza diligência, responsabilidade e compromisso com os objetivos materiais e profissionais. Hoje é um dia para focar nos seus objetivos de longo prazo, planejar com cuidado e executar suas tarefas com precisão e dedicação. Se você está procurando emprego ou deseja fazer mudanças significativas em sua carreira, agora é um bom momento para fazê-lo, mas lembre-se de prosseguir com um plano bem estruturado. Influências secundárias: a Lua e o Eremita. A Lua na sua leitura indica que pode haver alguma confusão ou decepção no ar. Nem tudo pode ser o que parece e você pode enfrentar enganos ou mal-entendidos. É fundamental ouvir sua intuição e buscar clareza em seus pensamentos e emoções. Não se deixe levar por ilusões ou falsas promessas, principalmente nas relações pessoais ou nos acordos financeiros. Por outro lado, o Eremita sugere um momento de introspecção e autodescoberta. Este pode ser um bom momento para fugir das distrações do mundo exterior e focar no seu crescimento pessoal. A sabedoria e a orientação de que você precisa vem de dentro de você. Não tenha medo de fazer uma pausa e refletir sobre seus próximos passos. Dicas e precauções: o 10 de paus. O 10 de paus surge como um alerta para não se sobrecarregar de responsabilidades. Você pode se sentir sobrecarregado pelos fardos que carrega. É importante delegar tarefas e pedir ajuda quando necessário. Tentar resolver tudo sozinho pode levar à exaustão e à frustração. Aprenda a identificar quais responsabilidades são essenciais e quais você pode repassar a outras pessoas. Energias do amor: 2 de copas e cavaleiro de copas. No amor, o 2 de copas sugere uma conexão emocional profunda que pode estar florescendo ou precisando de atenção. É um bom dia para fortalecer relacionamentos através da comunicação honesta e da vulnerabilidade compartilhada. O cavaleiro de copas, porém, alerta para não se deixar levar pelo romantismo sem base na realidade.
Embora seja importante sonhar e aspirar nos relacionamentos, também é crucial manter os pés no chão e ver as situações como elas realmente são, não apenas como você gostaria que fossem. Gêmeos, seu dia é marcado por um mix de energias que o convidam à ação consciente e à reflexão interna. Use a estabilidade do Cavaleiro de Ouros para avançar em seus objetivos materiais, enquanto a introspecção do Eremita o ajudará a encontrar as respostas que procura. Tenha cuidado com as ilusões que a Lua apresenta e procure manter o equilíbrio entre seus sonhos e a realidade. Lembre-se, no amor e na vida, a clareza e a autenticidade são seus melhores aliados. Mantenha uma abordagem equilibrada e tudo se alinhará a seu favor. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Gêmeos, o universo incentiva a explorar novas oportunidades financeiras que podem estar chegando. É um bom momento para deixar para trás investimentos ou compromissos financeiros que não estão mais alinhados com seus objetivos de longo prazo. Considere este dia como um ponto de partida para uma nova fase de prosperidade. No entanto, certifique-se de que cada movimento que você fizer seja considerado e que você esteja totalmente ciente de suas decisões, para evitar riscos desnecessários. A sorte hoje pode estar ligada à sua capacidade de se conectar profundamente com suas intuições. Preste atenção a sinais sutis ou sincronicidades, pois eles podem direcioná-lo para opções financeiras vantajosas. Você pode descobrir que quanto mais alinhado estiver com seus valores autênticos, mais naturalmente atrairá abundância. Neste processo, é essencial manter uma atitude positiva em relação ao dinheiro. Visualize a abundância fluindo para você e pratique a gratidão pelo que você já tem. Essa abordagem não só melhorará o seu humor, mas também poderá abrir as portas para mais prosperidade. Por último, lembre-se de ser flexível e aberto a mudanças. Às vezes, as melhores oportunidades vêm de onde menos esperamos. Se você permanecer adaptável e receptivo, é mais provável que você aproveite a sorte que o dia lhe reserva. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 5 de maio são 50, 28, 17, 41, 39, 26. Amor diário. Gêmeos, no reino do amor, este é o momento de se conectar mais profundamente com seu parceiro ou de entrar em contato com alguém novo, se você for solteiro. A autenticidade é fundamental, mostrar seu verdadeiro eu promoverá relacionamentos mais significativos e satisfatórios. Se você estiver em um relacionamento, compartilhe seus pensamentos e sentimentos mais íntimos. Esta vulnerabilidade pode fortalecer o vínculo entre os dois. Para os solteiros, expressar sua individualidade atrairá pessoas que realmente ressoam com seu espírito. Não esconda suas peculiaridades, eles tornam você único e atraente. Alguém especial pode se sentir atraído justamente pelas características que o distinguem. Também é um bom dia para praticar a autoaceitação e o amor próprio. Quanto mais você se valoriza e cuida de si mesmo, mais preparado estará para oferecer e receber amor. Este é um ótimo momento para estabelecer ou reafirmar seus limites e expectativas nos relacionamentos. Finalmente, se você encontrar desafios em seus relacionamentos, aproveite-os como oportunidades para aprender e crescer juntos. A comunicação aberta e honesta pode resolver muitos mal-entendidos e fortalecer sua conexão. Mantenha uma mente aberta e um coração disposto a perdoar. No trabalho, Gêmeos, este dia incentiva você a adotar novas abordagens e a ser inovador. Se você tem ideias criativas, agora é a hora de apresentá-las. Sua capacidade de pensar diferente será seu maior trunfo hoje. A inovação não só fará você se destacar, mas também poderá abrir novas portas e oportunidades de carreira. A colaboração também será importante. Trabalhar em equipe pode ser incrivelmente produtivo hoje. Certifique-se de se comunicar com clareza e estar aberto às ideias dos outros. Um projeto em grupo pode resultar em um sucesso significativo se todos contribuírem com seu melhor esforço. Se você está procurando uma mudança de emprego ou um upgrade na carreira, fique atento às oportunidades que podem surgir de maneiras inesperadas. Às vezes, uma conversa casual pode levar a uma oportunidade interessante.
Fique aberto e pronto para aproveitar qualquer possibilidade que se apresente. Por fim, lembre-se da importância do equilíbrio entre vida pessoal e profissional. Certifique-se de administrar seu tempo de maneira eficaz para não se sobrecarregar. Cuidar do seu bem-estar pessoal é crucial para manter o desempenho ideal no trabalho. Saúde. A saúde para Gêmeos hoje se concentra no bem-estar físico e mental. Comece o dia com alguma forma de exercício físico. Isso não apenas energizará seu corpo, mas também limpará sua mente. Considere atividades que ajudem a manter o equilíbrio entre mente e corpo, como yoga ou tai chi. Quando se trata de dieta, preste atenção em como os alimentos que você ingere afetam sua energia e seu humor. Uma dieta bem balanceada, rica em nutrientes e pobre em alimentos processados, pode fazer maravilhas pela sua saúde geral. Ouça seu corpo e ajuste sua dieta conforme necessário para se manter energizado e saudável. Não subestime a importância do descanso. Certifique-se de dormir o suficiente todas as noites, pois o descanso adequado é essencial para a recuperação e o funcionamento mental ideal. Se você estiver tendo problemas para dormir, considere estabelecer uma rotina noturna relaxante para ajudar a prepará-lo para uma noite de sono tranquila. Além disso, dedique tempo a atividades que nutrem sua saúde mental. A meditação ou a escrita podem ser especialmente benéficas para você hoje, ajudando a controlar o estresse e a manter uma perspectiva positiva e focada. Família e amigos. Este é um bom momento para fortalecer os laços familiares, Gêmeos. A comunicação aberta e honesta será a chave para resolver qualquer tensão ou mal-entendido. Reserve um tempo para realmente ouvir seus entes queridos e compartilhar seus próprios sentimentos e pensamentos. Isso pode ajudar a melhorar os relacionamentos e promover um ambiente familiar mais harmonioso. Se você tem estado ocupado ultimamente, faça um esforço consciente para passar mais tempo de qualidade com sua família. Atividades compartilhadas, como jogos ou atividades ao ar livre, podem ser uma ótima maneira de se reconectar e curtir juntos, fortalecendo o vínculo familiar. Para quem pode estar enfrentando desafios familiares, lembre-se que todo relacionamento exige esforço e comprometimento. Não evite conversas difíceis, enfrentar essas questões de frente pode levar a soluções duradouras e relacionamentos mais fortes. Por fim, lembre-se de comemorar as conquistas e momentos especiais de seus familiares. Mostrar apreço e orgulho pelo sucesso dos outros pode aumentar a autoestima e a felicidade em casa. Seja um pilar de apoio e incentivo para sua família. Compatibilidade. Hoje, Gêmeos, você estará particularmente em sintonia com signos de ar como Libra e Aquário. A energia intelectual e social deles complementará a sua, o que poderá levar a interações estimulantes e produtivas. Este é um ótimo momento para colaborar em projetos criativos ou simplesmente desfrutar de boas conversas. Em relação aos signos de fogo como Áries e Leão, sua energia dinâmica e entusiasmada pode motivá-lo, mas tome cuidado para não se deixar levar pelos impulsos sem pensar com calma. É importante manter um equilíbrio entre emoção e lógica. Os signos de terra, como Touro e Capricórnio, podem ajudá-lo a permanecer com os pés no chão hoje. Sua abordagem prática e metódica pode ser exatamente o que você precisa para canalizar suas ideias de forma eficaz e produtiva. Finalmente, signos de água como Câncer e Peixes podem oferecer um apoio emocional considerável. A sensibilidade e a compreensão deles podem ser reconfortantes, especialmente se você estiver se sentindo sobrecarregado ou inseguro. Sua cor da sorte hoje. A cor de hoje para você, Geminiano, é azul claro. Esta cor não é apenas calmante e relaxante, mas também simboliza comunicação e clareza, ajudando você a expressar suas ideias e emoções de forma eficaz. Usar algo dessa cor pode ajudá-lo a manter a calma e o foco ao longo do dia. A frase do dia. Seu poder está no presente e cada momento é uma nova oportunidade para brilhar. Esta frase lembra você de manter o foco no aqui e agora, aproveitando todas as oportunidades para manifestar seus desejos e viver a sua verdade. Mantenha essa ideia em mente ao longo do dia para ajudá-lo a manter o foco e a motivação. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!